Eu sou João Batista Fernandes, pertenço ao grupo de produtos naturais, no um laboratório de produtos naturais, aonde a gente tem desenvolvido pesquisas utilizando produtos naturais para o controle tanto de doenças quanto de insetos, no controle. De formigas cortadeiras, nós temos utilizados além da ação inseticida a ação uh, fungicida, uma vez que as formigas cortadeiras possuem uma interação simbiótica com o seu fungo. Temos trabalhado também com grãos armazenados, aonde a tentativa é também de utilizar os produtos naturais na ação inseticida. E durante esses trabalhos nós temos financiamentos, tanto da FAPES, do CNPq. Nele também está, nesse nosso trabalho, estão envolvidos formações de alunos em todos os níveis, seja iniciação científica, mestrado, doutorado, pós-doutorado, técnico, atividades dentro da própria universidade de alunos com dificuldades financeiras. então então, o Laboratório de Produtos Naturais, do qual faço parte, está à disposição para que você possa procurá-lo para desenvolver tanto novas pesquisas quanto na formação de pessoal. Sim.